Oi gente, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Para quem não me conhece, meu nome é Tatiana e hoje eu vou mostrar para vocês a Pedra do Sino, que fica lá no Brejinho, que é um povoado aqui de Luiz Correia. Então já vai deixando o like nesse vídeo e vem comigo. Para chegar no povoado Brejinho de Fátima, onde fica a famosa Pedra do Sino, saindo de Parnaíba, você tem duas opções. A primeira opção e a mais rápida é ir pela BR-402, que é essa que passa ao lado da rodoviária de Parnaíba. A segunda opção, e um pouco mais demorada, que foi por onde eu fui, é indo por Luiz Correia, pela PI 116. Você passa por várias praias de Luiz Correia ou pela entrada que dá acesso a essas praias. Aqui no canal já tem um vídeo mostrando essa parte da PI 116. Essa é a entrada do Cajueiro da Praia. Antes de chegar no Brejinho, você passa por vários outros povoados de Luiz Correia. A viagem é bem tranquila e o asfalto é muito bom. Você quase não vê buraco nenhum. Passamos pelo povoado de Camurupim, muito conhecido por aqui também. Nesse trecho já fica bem perto da divisa do Piauí com o Ceará. Uma placa bem criativa avisando da curva perigosa. E finalmente chegamos no Brejinho de Fátima, esse povoado que fica no pé de uma serra, uma paisagem deslumbrante. E agora eu vou descansar um pouco e amanhã cedo vamos até a Pedra do Sino. Amanhã. Oi gente, bom dia. E agora a gente vai aqui pegar a trilha para conhecer a Pedra do Sino. Deixa eu mostrar para vocês aqui um pouco da entrada aqui do local. A Pedra do Sino está localizada numa serra com mais ou menos 200 metros de altura. Quem nos acompanhou até lá foi um morador local, o Edson. Ele é sobrinho da minha cunhada. Não tem como você vir aqui sozinho. Tem que ser com alguém que conheça muito bem o caminho e a localização exata da pedra. O caminho é bem difícil, cheio de pedras soltas, folhagem que deixa o chão escorregadio e sem falar nas urtigas. E tudo isso numa subida. Aqui vai uma dica: venha bem cedo, de tênis, calça, blusa de mangas e boné, e traga uma garrafa d'água também. Para quem já conhece o caminho é muito fácil, mas para quem está indo pela primeira vez demora uma eternidade e é muito sofrido, especialmente para mim que não pratico esportes e nem faço nenhum tipo de atividade física, mas a vista lá de cima vale o sacrifício. Eu ainda nem subi muito e olha essa paisagem. Depois de uns 20 minutos subindo a serra no meio da mata, a gente chegou no paredão de rochas que dá acesso à Pedra do Sino. E eu confesso a vocês que eu não tive coragem de subir essas pedras.
A partir daqui, só o Edson que foi até lá gravar a Pedra do Sino para eu poder mostrar para vocês e não perder a viagem até aqui, né? Mais uma vez, meu muito obrigada ao Edson, e agora vamos ver e ouvir a famosa Pedra do Sino. Nenhuma das outras pedras emite esse som, somente essa, e ela foi descoberta na década de 1960. Olha a paisagem aqui de cima. Compartilhe aí o vídeo com todos os seus amigos e familiares. Manda o link pelo WhatsApp, Facebook, Telegram. Quanto mais compartilhar, melhor. E é com essas imagens belíssimas do Brejinho de Fátima, povoado de Luiz Correia, que eu encerro o vídeo. E não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal se você ainda não for inscrito,